de Medicina número M11 da UNIC. Em julho de 2011, a turma concluiu o curso pela Universidade de Cuiabá, criada para desenvolver elevados padrões de excelência no exercício da profissão. A colação de grau foi realizada no Hotel Fazenda Mato Grosso. É na tradicional cerimônia acadêmica que o estudante recebe oficialmente o direito de exercer a profissão. E é nesse momento que o formando se dá conta que realmente agora os caminhos vão tomar outra direção. Acabou a faculdade, é o momento de ir em busca de objetivos profissionais. Uma das grandes preocupações da Universidade de Cuiabá foi sempre procurar inserir o aluno em contato com a realidade que o cerca. Disciplinas de conteúdo humanístico-social são alternadas com disciplinas técnicas, visando uma formação integral do cidadão médico. Desde os semestres iniciais, o aluno participa de atividades práticas que enfatizam o contato com a comunidade e com os pacientes, além de proporcionar ensino de graduação terminal que permita o desenvolvimento de competências e habilidades necessárias à formação geral do médico, com visão integral e humanista. A plateia do Hotel Fazenda Mato Grosso ficou lotada. Amigos e familiares que acompanharam cada detalhe, cada mensagem e homenagem. Momento de pura emoção. Quem ajudou a formar estes novos profissionais aproveitou para deixar uma mensagem. Tenha certeza que esses novos profissionais vão conseguir cumprir com muita eficiência a profissão que eles escolheram. E que eles confiem em tudo aquilo que eles aprenderam durante a universidade e que possam tratar o paciente sempre com carinho, respeito, que vão ter muito sucesso na profissão. O discurso é o mesmo, né? Esforço, aplicação e disciplina. Pessoal, parabéns pela formatura, muito sucesso e muito trabalho. A semana entre os dias 8 e 13 de agosto de 2011 foi intensa e vão ficar para sempre na memória. Foram anos de preparação. Depois de tanta batalha para ingressar no curso mais concorrido em todas as universidades do país, os anos de estudos e dedicação, nada mais justo do que comemorar esta vitória em grande estilo. E a turma M11 de Medicina da UNIC não poupou esforços para realizar eventos que marcassem essa passagem. Na Igreja Nossa Senhora de Guadalupe, um momento para agradecer. Independentemente das crenças que se tenha, elas devem perpassar também esta etapa e devem motivar a construção coletiva de um mundo mais solidário e ao desempenho de um trabalho com muita ética, generosidade e honestidade. A celebração é um espaço privilegiado de gratidão, de olhar para trás e reconhecer a importância da presença de Deus ao longo da caminhada. Apesar da rotina estafante de estudos que são exigidas de um estudante de medicina, ao longo dos 6 anos, a turma M11 sempre encontrou tempo para o lazer. Foram vários eventos que ajudaram a arrecadar recursos para as festas da formatura. Entre eles, a feijoada no restaurante Anauê. Que bagunça gostosa! Os vários almoços realizados no restaurante Confrade. Teve até uma noite de massas, também no restaurante Confrade. E que turminha animada! Festas não faltaram. O Med Shop, realizado no bairro Santa Rosa, reuniu uma galera que curtiu a noite com muita música. A Med Viola, no Jerônimo, foi embalada ao melhor estilo sertanejo. Teve ainda as festas de contagem regressiva para o baile de formatura. A dos 300 dias foi no Getúlio Loft. Quanta expectativa! Ainda faltam pouco mais de 3 meses. A festa dos 100 dias foi na Boate Lotus. Para encerrar a pré-formatura, a festa das 72 horas no Canela Fina. A turma, em clima de despedida, caiu na dança até altas horas. Quando se entra na faculdade, o que mais se quer é vencer a batalha, concluir o curso. Mas quando acontece a aula da saudade, como o próprio nome do evento diz, começa a bater a saudade, a nostalgia. Começa a cair a ficha de que esta época da vida está chegando ao fim. A faculdade é um dos melhores momentos da vida de uma pessoa, período em que geralmente muitos estão passando pela transição da fase adulta, período que com certeza se amadurece para a vida. Quantas dúvidas, medos que surgem pelo meio do caminho. Ah, mas quantas alegrias, quantos momentos bons, quantos amigos. No lugar em que se atendem muitos pacientes, a marca da conquista alcançada. A vitória destes formandos está eternizada no Hospital Geral. O apoio da família nesta jornada da faculdade é fundamental. Ninguém conquista nada sozinho.
pais, irmãos, avós, esposas, maridos, filhos, amigos especiais, merecem um agradecimento especial. O jantar dos pais no cenário rural foi planejado com muito carinho. Muitas flores, um jantar impecável, homenagens e música da melhor qualidade marcaram a noite dos pais. All the crazy shit I did tonight, those will be the best memories. I just wanna let it go for the night, that would be the best therapy for me. A turma M11 sabe que o médico precisa estar apto a atender as necessidades sociais no que diz respeito ao direito à saúde, compreendida como bem-estar físico, psíquico e social, e com capacidade de se responsabilizar pela realização de seus projetos pessoais e profissionais. E para se conquistar tudo isso, é preciso contar com a família. José Carlos Freitas, meu pai, Kate, minha mãe. Queria agradecer do fundo do meu coração por toda a força que me deram ao longo de todos esses anos de faculdade e dizer que eu amo muito vocês, sem vocês não estaria até aqui. Pai, Brasílio, mãe, Cecília, te amo, obrigada por tudo. Meu pai é Divanir, minha mãe é Ivanilde, agradeço muito por todo o amor, sempre dedicado a mim, toda a confiança, sempre acreditaram muito em mim, me apoiaram demais e hoje estou aqui graças a ele. Amo vocês mais que tudo e agradeço sempre. A formatura é um dos momentos mais significativos da vida. Um misto de tristeza e alegria, de incerteza e esperança. É a hora de colocar em prática o que se aprende, devolver à sociedade trabalhando a partir do saber conquistado. Depois de 6 anos de muito estudo e batalha, chegou o grande dia, ou melhor, a grande noite. O baile de formatura. E como o cenário rural ficou lindo, nenhum detalhe foi esquecido. Na hora da apresentação dos formandos, a certeza de que a batalha foi vencida. Mas ainda se tem um longo caminho pela frente. Afinal, o médico não para nunca de estudar. Precisa sempre de mais conhecimentos para ajudar a curar, salvar e colocar vidas no mundo. E como todos sabem, uma noite é pouco para um baile de formatura. A festa seguiu até o dia amanhecer. Durante um bom tempo, esta foi a última vez que todos estiveram reunidos. Baile de formatura da turma de medicina M11 da Unic de 2011. Uma festa que vai ficar na memória.